Bora, bora, minha gente, vamos chegando no seu melhor final de semana. Agora na sua programação, o programa Show Bandas está no ar, no som no ritmo contagiante das melhores bandas de baile do sul do Brasil. Alegria, alegria, edição número 154. Vamos chegando aí, o verão 2017 tá bombando. Então você sempre na companhia do programa Show Bandas em 135 emissoras espalhadas pelo sul brasileiro e alguns estados do Brasil. Nosso muito obrigado pela sua companhia de sempre, para você, nosso ouvinte maravilhoso. Aproveita, já acessa o nosso site redeshowbandas.com.br. Também estamos lá no Facebook, pelo facebook.com/redeshowbandas. Vamos que vamos no programa, sempre, sempre com muitas novidades. Mas vamos dando muito mais volume, porque tá chegando sucesso pra você curtir aí. Bora, bora, minha gente, com a rede que mais cresce no sul do Brasil. Música e alegria. É o programa Show Bandas, cada vez melhor. Som da banda universitária, Nas Garras da Solidão. Eita, nós! Vamos que vamos, porque você está curtindo o programa. Oi, Show Bandas! É bem melhor. Vamos que vamos aí.